Olá, bem-vindo ao meu canal. Nós criamos esse canal para passar informações sobre cultivo de plantas em vaso, fora do solo, tá? E passar numa linguagem técnica mais de fácil compreensão. E criamos também esse canal para ajudar ou tentar ajudar as entidades filantrópicas que muito precisam da nossa ajuda. Hoje eu dedico o vídeo para o lar Nossa Senhora de Fátima. Ajude você também. E ajude o nosso canal. Clique no joinha, no like, compartilhe esse vídeo e principalmente inscreva-se no canal. Isso ajuda demais o nosso trabalho a dar continuidade, né, a esse trabalho. Dá para passar informações para vocês, conto com vocês. Hoje eu vou comentar um pouquinho sobre variedades de alface, tá? Tomate cereja e mais alguns assuntos. Na verdade, é o pedacinho do podcast, tá? Que a gente participou e eu vou colocar aqui, tá? Um pedacinho só para a gente ter uma ideia sobre. Essas culturas, essas espécies, ok? Fica até o final do vídeo, é um vídeo bem curtinho, mas bem interessante, ok? Bom dia, tu levou um alface. Como é que era o nome daquele? A Carolina? Como é que é o nome dela? Não, foram vários, Não, mas teve uma várias. lá que a minha esposa ficou maluca, que uma alface. É. Valentina. Valente. Gente, ele fez uma alface. Valentina, aí você. O bom do Takane é que além do produto, é um produto orgânico, né? Fala um pouquinho antes de eu falar da salada que nós fizemos. Fala um pouquinho do orgânico, porque aquele ator da Globo, Marcos Marcos Palmeiras, né? Ele Palmeiras, defende muito a agricultura agricultura orgânica. sustentável, né? É complicado fazer isso, porque assim, como é que você combate? Porque existe uma indústria dos defensivos agrícolas, né? Defensivos agrícolas. Eu aprendi porque tem um amigo meu que trabalhava numa dessas empresas e eu falava é agrotóxico. E ele chegava e me dava uma chibatada. Ele falava assim: rapaz, não é agrotóxico, não, macho. É defensivo agrícola. Eu falei: então agora aprendi, só vou falar defensivo agrícola. A função do defensivo agrícola é combater as pragas e aumentar a produtividade. Como é que você faz esse equilíbrio com o orgânico? Porque o sabor é totalmente diferente. E o que que o defensivo impacta no sabor? Paulo, deixa eu te falar. O resto da saúde eu não vou falar não, tá? Não, tudo bem. Mas é muito fácil falar em agricultura orgânica, sem Exatamente. veneno, sem essas coisas tal. Mas eu acho assim, sabe? E muita gente critica sem saber, nunca produziu, né? Então, eu acho que interessante seria que as pessoas conhecessem um pouco o sistema produtivo, né? Eu fico brincando com os alunos, Paulo, é o seguinte. Muitos alunos, né, principalmente a rede secundária, nunca viu uma galinha, nunca viu uma galinha, né? Então eu fico comentando com o pessoal, né? Porque uma das grandes vilãs, digamos assim, ainda hoje, né, é o tomate, né? Tomate, a É uma produção fruta, é né? uma fruta, né? E não é fácil você cultivar tomate em sistema orgânico, tá? Porque os insetos, elas, como a gente vê pelos olhos. Então, Vermelhinha quando vê ali e um tomate tá... tal. bonitinho, ela vai estar Nhau. lá, né? Então, eu fico brincando também, porque todo mundo gosta de borboleta, né? Mas borboleta é uma das causadoras principais das pragas de hortifruti, principalmente aí frutas e folhagens, né? Por quê? Porque as borboletas depositam os ovos e os ovos vão virar lagartas. Essas Exato. lagartas que comem, né? Inclusive, eu acho que eu já levei planta com lagarta lá para sua casa, Já, né? já, já. Então, aproveito a oportunidade para apresentar para vocês o meu novo livro, Plantas em Vasos, mais de 500 perguntas e respostas.
ao invés de fazer um manual sobre cultivo em vaso, eu achei interessante fazer esse manual na forma de perguntas e respostas, que acredito que esse livro vai ajudar bastante a todos que gostam, né, de cultivar as plantas, né, nesse sistema que é o sistema de vaso. Na Não verdade, pode ter medo disso, né? Porque não não precisa. pode, não pode. Explica isso pro pessoal aqui, gente. Pois é. Explica, porque às vezes o cara vê a lagarta, joga tudo fora, porque acha que tá podre, que ele confunde com verme, né? Exato. Isso prova de que esse produto está orgânico. Então, se você que defende os orgânicos, né, vê uma lagarta, tem que dar graças a Deus. Tem que dar Exatamente. graças a Deus, né? Então, mas Paulo, voltando à alface que a gente estava A falando, alface, né? A a Valentina, tá? Valentina. É nome já comercial, tá? A gente tinha tá ganhando um merchandising aí, É... mas a gente está testando várias cultivares, né? A gente fala da mesma espécie, mas são vários tipos de alfaces da classe da alface crespa. Por que que eu quis fazer isso, né? A gente está testando hoje, a gente já chegou a 12 variedades de alface. Então, Valentina, Carolina, outro dia eu levei a Michele também. Foi. Então, é todos nomes de mulher, né? Mas Mas a mais gostosa é a Carolina. não, é A Valentina, a Valentina, Valentina, a Valentina. Na Valentina. verdade, eu fiz esse teste, né, a nível técnico e de pesquisa também, para ver quando que ela começa a amargar. Você está entendendo? E a Valentina foi os que a gente teve resposta de conseguir manter essa planta nos canteiros sem amargar por um bom tempo. Mas assim, falando de amargar, você uma vez levou pra gente experimentar lá uns tomatezinhos Cereja. cereja. Gente, não era um tomate, era uma cereja. Eu nunca comi um tomatezinho daquele tão doce na minha vida. Eu não sabia que o tomate. Eu nunca experimentei um tomate que fosse doce, assim, doce. O que é? Essa semente foi. Como é que é manipulado isso? Tanto no alface como na cereja. É uma manipulação genética ou é uma manipulação de sementes mesmo? Troca? Como é que vocês fazem isso para as pessoas ficarem sabendo? Na verdade, primeiro esse tomate cereja, ela realmente ela atinge um Theor Brix, né? Que é na verdade o índice de doçura, digamos assim, falando bem simples aqui, até 9%. Então é uma coisa muito alta, quase, digamos, você está comendo uma uva, né? E elas, na verdade, são feito cruzamentos, né? Que a gente chama de breeders, né? Que são os melhoristas. Eles vão cruzando até chegar a esse nível Isso é nível microscópico? Não, não, isso é cruzamento. Cruzamento mesmo? Cruzamento de pólen com outra flor, entre espécies, até chegar nesse nível. Ah, Então tá. são variedades, não são transgênicos, tá? Que eu saiba, não são transgênicos, são realmente melhoradas, são sementes. Esse tomate que você consumiu é uma variedade japonesa, sementes que veio do Japão. Ah. Bom, vocês viram, né? Na verdade, é um podcast que a gente falou de vários assuntos, né? Eu coloquei aqui esse assunto que fala sobre a variedade de alface, né? Algumas variedades que a gente está pesquisando, tomate cereja, tá? E algumas pesquisas, né? Que a gente já está, na verdade, finalizando, tá certo? Passei aqui só para deixar esse podcast, esse pedacinho de podcast, tá certo? Se vocês gostaram, clique no joinha, tá? Compartilhe o vídeo e inscreva. Isso ajuda muito o nosso trabalho aqui. Conto com vocês. Aproveito essa oportunidade para apresentar a vocês esse livro sobre cultivo de plantas suculentas, escrito por minha pessoa e mais dois colegas. Esse livro está em 10 capítulos, tecnicamente descrito, mas numa linguagem fácil. Eu vou apresentar para vocês essa página aqui. Se trata da parte de propagação, tá, das plantas suculentas. Eu acredito que vai ajudar muito vocês, tá? E agora a novidade, ela está também na forma de e-book, livro digital, que está na plataforma Amazon.
Como em todo vídeo, a gente dedica o vídeo para uma instituição, um lar, né, de caridade, tá? E a gente está dedicando esse vídeo para o Lar Nossa Senhora de Fátima. Esse lar acolhe pessoas com tratamento de câncer, né, aqui em Fortaleza, e dão o abrigo, dão alimentação, agasalho, tudo que é necessário para que essas pessoas que não têm condições de se manter aqui em Fortaleza, tá certo, fiquem, né, nesse abrigo. Você pode doar qualquer coisa, não precisa ser dinheiro, tá? Alimentos não perecíveis, roupas usadas, qualquer tipo de material. Por favor, entre em contato com o pessoal e, se possível, ajude você também. E ajude o nosso canal, né? Clique no joinha, clique no like, compartilhe esse vídeo com quem gosta de plantas, né? E clique também no sininho. Com isso você vai receber notificações de quando tiver novos vídeos aqui nesse canal, ok? E se inscreva, ok? Isso ajuda muito o nosso trabalho. Okay? Aguardo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado.